Muito boa noite, estamos começando mais um programa Direção Espiritual. Obrigado pela oportunidade de estar com você mais uma quarta-feira, depois na reprise, no sábado, de domingo para segunda. A oportunidade que temos de estabelecer esse elo, onde nós dividimos a nossa vida, esse espaço, né, reservado à divisão da vida. Porque sempre que nós dividimos aquilo que nós acreditamos, aquilo que nós sofremos, de alguma forma a gente se fortalece. Acreditar no amor de Deus, por exemplo, é uma experiência que nos fortalece à medida que a gente partilha. Quanto mais eu falo sobre o amor de Deus, mais eu vou tendo a oportunidade de experimentá-lo em mim. E eu acredito que chegar à experiência do amor de Deus, a gente tem que passar por um processo. Não é da noite para o dia que a gente fica diante desse Deus amoroso. Há um processo humano a ser vivido. É preciso que a gente retire os obstáculos que foram colocados, ou que são próprios do nosso jeito de ser. Alguns obstáculos foram colocados, outros já estão em nós. Nós já trazemos uma herança genética. Eu já trago em mim um jeito de ser do meu pai, da minha mãe, eu sou essa mistura. E alguns detalhes dessa personalidade podem me causar uma dificuldade de acreditar num Deus amor. Por isso que nós precisamos ser sempre colocados à luz dessa convicção. Porque a convicção nos ajuda a esclarecer. O que que dessa convicção eu acredito? A minha fé me diz que Deus é amor. Você já ouviu isso tantas vezes? Mas você já experimentou esse Deus como amor? Por que que eu digo que é processual? Porque nós, como pessoas, nós amadurecemos para chegar à capacidade de amar. Nós nascemos individualistas. Uma criança, quando você olha para ela, há muito pouco espaço de generosidade numa criança. Porque ela ainda não tem a maturidade para compreender o mundo, o outro, como um desdobramento dela, como um não desdobramento dela. A criança, ela olha para todos e ela interpreta como uma continuidade dela. Só a maturidade, à medida que ela vai compreendendo que a mãe dela não é uma continuidade dela, que o pai dela, o irmãozinho, os brinquedos, a mesa. Freud, quando falava da fase oral, interessante, né? Quando a criança morde tudo, ele dizia na psicanálise, Freud dizia que a fase oral é a tentativa de incorporar o mundo pela boca, como se tudo que está ao nosso redor fosse nosso. É interessante isso. Você pode não concordar com alguns aspectos da teoria dele, eu também não. Algumas coisas a gente vira a página, porque não faz sentido para nós. Mas é muito interessante perceber isso nessa fase inicial da vida. Quando eu olho para uma criança, eu estou vendo um poço de egoísmo. Por quê? Mas não é porque ela está errando, não. Ela está amadurecendo. É por isso que a criança, quando não é orientada para sair deste egoísmo, ela passa uma vida inteira egoísta sem perceber que está sendo. Porque ela não teve a oportunidade de ser educada para a partilha. Claro, volto a dizer, algumas crianças já nascem mais generosas, trouxeram uma herança genética que favorece, mas também elas precisam aprender o valor da generosidade. Por que que uma criança é egoísta? Porque faz parte do nosso processo nessa primeira infância, é a própria... A criança está centrada nas suas necessidades. Ela sente fome, ela grita, ela chora. Não adianta você dizer para ela, sua mãe está tomando banho, daqui a pouco ela vem te amamentar. Ela não tem condições de compreender. Somente à medida em que ela vai ganhando, justamente nesse exercício, que é cognitivo, né? É que ela vai amadurecendo para compreender que a mãe, neste momento, não pode, mas que ela virá. Você experimenta um pouco dessa criança em você quando você não sabe esperar pelo tempo das coisas. A gente fica imaturo.
A gente se mostra imaturo quando nós não sabemos esperar pelo tempo das coisas. Eu quero tudo aqui e agora. Isso é típico da criança, que ainda não compreendeu que nem tudo vai ser de acordo com a nossa vontade. Então, para se chegar à compreensão do amor, tem de se passar necessariamente por esse processo. Eu gosto muito da teoria de Piaget, que foi aplicada à educação. Piaget nem psicólogo era, era um biólogo. O primeiro objetivo dos seus estudos não era falar de psicologia. Piaget, o grande objetivo dele era compreender o processo do conhecimento a partir da maturidade cerebral. Ele dizia que para uma criança ser capaz de fazer uma operação matemática, por exemplo, ela tinha que ter maturidade biológica cerebral. Isto é, ela tinha que ter já amadurecido o cérebro, né? O desenvolvimento, o crescimento, as sinapses, tudo aquilo, para que ela pudesse ser possível de compreender uma equação matemática. E quando Piaget estava falando, estudando, pesquisando sobre esse desenvolvimento da criança, ele entrou dentro de um aspecto muito interessante, que é o desenvolvimento do juízo moral. O que é o desenvolvimento do juízo moral? É a capacidade que uma criança vai tendo de aos poucos compreender o certo e o errado, sabendo diferenciar o certo do errado. Mas para isso é preciso maturidade. Da mesma forma como eu precisei ter maturidade para fazer uma equação matemática, ou para compreender uma regra mais difícil, eu precisei amadurecer biologicamente para ser capaz daquele raciocínio, eu também preciso amadurecer emocionalmente e também cognitivamente para que eu seja capaz de distinguir o certo do errado. Então, na primeira fase, Piaget diz que nós passamos pela anomia. É a primeira coisa que nós experimentamos na vida. Eu não tenho regras. A criança não é capaz de compreender regras. Depois ela passa pela heteronomia. A heteronomia é quando você vê a regra no outro. E você acaba vivendo a mesma coisa porque você imita. Então eu gosto do meu pai, o meu pai tem um comportamento a partir de regras, então eu tenho também, mas não é porque é um valor para mim, é porque eu sou alguém que imita. Depois nós chegamos à autonomia, que é quando a regra vem morar dentro de nós. Assimilamos o valor. Eu não obedeço porque estou vendo alguém obedecer. Eu não obedeço porque estou sendo vigiado. Eu obedeço porque compreendo aquilo como um valor. E Piaget dizia que não adianta você explicar isso para a criança de forma muito racional. Não, era a partir de experiências lúdicas, isto é, a partir de brincadeiras. Brincando é que uma criança vai desenvolvendo o seu juízo moral. Por isso que a brincadeira é tão importante dentro do método construtivista de educação. A partir das regras do jogo, por exemplo, crianças que jogam e que vão compreendendo a vida a partir das regras do jogo que joga. Interessante isso, porque você pode pensar também esse amadurecimento de compreender o amor de Deus da mesma forma como Piaget compreendeu o desenvolvimento do juízo moral. Num primeiro momento, eu não tenho nenhuma condição de compreender esse amor. Não estou preparado para isso. Não tenho maturidade o suficiente, porque eu preciso raciocinar para compreender isso. Então, se eu não tenho essa capacidade cognitiva, vai ser difícil. Não adianta você chegar para uma criança que não entende o que você está falando e você falar do amor de Deus para ela. Depois a gente até compreende porque nós estamos vendo o outro fazer. De repente nós temos um pai religioso, uma mãe religiosa, aí a gente começa a observar os frutos daquela religiosidade na vida daquela pessoa, não com, com essa lucidez que eu estou dizendo agora, né? Nós aqui estamos já fazendo uma linguagem mais elaborada, mas a criança não. Ela vai olhando para os pais e vai compreendendo. Minha mãe, quando vai à missa, volta melhor, volta mais feliz. Ou a religião faz bem à minha mãe. Quero também isso para mim.
até o momento em que ela descobre por ela mesma que vale a pena viver aquela experiência. É preciso muita maturidade para a gente compreender o amor de Deus como ele é. Para chegar ao amor de Deus, eu precisei passar pela heteronomia, que é quando eu olho para o que o outro está vivendo e eu quero viver também, eu imito. Mas ainda não é chegar à experiência, ainda não é fazer a experiência. Isso é uma sala que antecede e que nós vamos aos poucos desbravando. É interessante compreender como eu precisei passar por um Deus justiceiro. Vai raciocinando comigo. Quantas vezes eu me coloquei diante de um Deus que fazia justiça de acordo com a minha vontade? Então eu acreditava num Deus à minha imagem e semelhança, e não o contrário. Então eu projetava para Deus tudo aquilo que eu achava que era o certo. Então, se eu considero uma determinada realidade justa, eu vou fazer uma leitura deste Deus também a partir de mim. Então, Deus faz justiça, Deus separa este daquele, Deus manda matar. Como outro dia eu estava vendo um líder religioso dizendo, né, de que a mão de Deus estava pesando sobre uma pessoa com a doença. É no mínimo desconcertante para a gente que acreditamos na gratuidade do amor de Deus, né? Que uma doença pode ser uma vingança divina. Não, nós já somos filhos do Novo Testamento. Nós já somos filhos de um Deus que não admite, ou melhor, que nem comporta um Deus vingativo. Nós já estamos sob a luz de um novo tempo. A hermenêutica que nós usamos para chegar até o coração de Deus é o coração de Jesus. Jesus é a hermenêutica do Pai. Se nós quisermos chegar à interpretação deste Deus, nós precisamos passar pelo Evangelho. E há uma passagem muito bonita aqui no Evangelho de João, que eu acho que é muito propícia para os dias de hoje. É uma passagem que nós já escutamos várias vezes, nós já estamos cansados de ouvir, mas eu acredito que ela seja propícia para esta época em que nós vivemos, tão marcada pelo ódio, pela disputa, pelas separações, nós daqui, vocês de lá, nós evangélicos, vocês católicos, nós ateus, vocês crentes. Nós vamos de um mundo reconciliado. O nosso discurso precisa ser reconciliador, respeitando o outro lado, respeitando as diferenças dos que não pensam como nós, dos que lutam por questões com as quais nós não concordamos, mas porque somos irmãos, somos humanos e somos filhos deste Evangelho, é obrigação nossa ter uma postura respeitosa até com aquele que está reivindicando o que para nós é uma ofensa. Jesus está dizendo aqui: este é o meu mandamento, amai-vos uns aos outros assim como eu vos amei. Ninguém tem amor maior do que aquele que dá a vida por seus amigos. Vós sois meus amigos se fizerdes o que eu vos mando. Já não vos chamo servos, porque o servo não sabe o que faz o seu senhor. Eu vos chamo amigos, porque vos dei a conhecer tudo o que ouvi de meu Pai. Não fostes vós que me escolhestes, fui eu que vos escolhi, e vos designei para dardes fruto e para que o vosso fruto permaneça. Assim, tudo o que pedirdes ao Pai, em meu nome, ele vos dará. O que vos mando é que vos ameis uns aos outros. E é bonito, minha gente, porque neste conselho que Jesus nos dá, aqui no Evangelho de João, ele coloca o amor humano como um desdobramento do amor que ele tem por nós. Então, é preciso que eu viva essa maturidade,
como eu disse para vocês. Da mesma forma como Piaget sugeriu que uma criança precisa passar pela anomia, heteronomia, até chegar à autonomia, para compreender o que é certo e o que é errado, nós também precisamos passar pelas fases do amadurecimento que vai nos colocar diante de um Deus que é amoroso, de um Deus que dispensa essa visão absolutamente mesquinha que nós atribuímos a Ele, de um Deus sob o meu comando. Não. Quantas vezes eu escuto isso? Deus sendo quase que um empregado nosso, que faz na hora que nós determinamos, que faz porque nós pedimos, como se Ele fosse um velho que não tem mais condições de compreender o que é certo e o que é errado. Para eu chegar à compreensão deste Deus amor, eu tenho que abrir mão de tudo aquilo que é mesquinho em mim, senão eu vou começar a interpretar Deus de acordo com aquilo que eu já achei em mim, e o que eu achei em mim é muito pouco para que eu compreenda a grandiosidade de Deus. Às vezes eu vejo as pessoas rezando, mas aquilo não é reza, são ordens a Deus. Ainda não chegaram à experiência de um Deus amoroso que dispensa até a fala. Sim, eu acho que quanto mais a gente amadurece para compreender Deus como uma realidade amorosa, menos necessidade nós temos de dizer. Porque quando o amor é de verdade, as palavras são dispensadas. A gente sabe exatamente o que o outro precisa olhando para ele. E o que que faz a gente compreender o que o outro precisa? É o amor que a gente sente. Coloca uma mãe diante de um filho, que é o amor mais puro que eu acho que a gente pode experimentar, é o amor mais fecundo. Eu não estou tirando o pai da história, não. Há pais que também têm essa intensidade com o filho, mas pela própria realidade cultural, a mãe tem uma força muito grande sobre nós, na nossa cultura. Coloca um filho diante da mãe, e a mãe sabe ler as necessidades da criança. É impressionante, porque o amor dá essa autoridade. Os amantes, eles não precisam falar muito. Os verdadeiros amantes, as pessoas que se amam, o amor é uma instância que esclarece tudo. Eu, particularmente, há muito tempo eu perdi o hábito de pedir a Deus as coisas. Eu prefiro ficar diante dele. Seja contemplando uma natureza, como nós tivemos a oportunidade, né, de viver uma experiência lindíssima na Escandinávia, eu e meus peregrinos. A contemplação daqueles lugares maravilhosos, para mim, era uma forma de estar diante desse Deus que me presenteia assim, amorosamente, com realidades, com situações, com paisagens. O amor dispensa muitos argumentos, muitos pedidos. O amor nos faz ser mais gratos e nos faz, sobretudo, ser mais tolerantes e respeitosos. Neste tempo tão marcado pelo ódio, o cristianismo soa, e não deveria soar diferente, soa como uma proposta de reformulação de tudo. Então nós, líderes religiosos, e nós que construímos o cristianismo nas pequenas coisas, você que me acompanha agora, é nosso papel, onde quer que estejamos, para estabelecer os laços, restabelecer os laços e não cortá-los. Nós não podemos perder a oportunidade de trazer Jesus ao mundo como ele realmente quis estar. Nós não podemos perder a oportunidade de atualizar essa presença nos nossos dias, justificando o nosso ódio, justificando as nossas intolerâncias, justificando a partir de Deus as nossas mesquinharias, reabilitando o campo de batalha do Antigo Testamento. Minha gente, o Antigo Testamento está repleto de passagens em que Deus é descrito de forma como eles podiam compreender naquela época. Volto a dizer, há sempre um contexto histórico para a palavra, mas isso não cabe mais para nós.
Nós não podemos mais acreditar num Deus vingativo, porque nós já estamos sob o influxo do Novo Testamento. E em nenhum momento Jesus nos apresenta um Deus vingativo. Em nenhum momento Jesus nos coloca como instrumentos de vingança. Olha o que ele diz para Pedro no momento em que Pedro corta a orelha do soldado. Abaixa essa espada, Pedro, porque o reino será estabelecido a partir da conversa, da paz. E mesmo quando ele fala que ele trouxe o conflito, ele quis dizer para nós, é que ele trouxe o bendito enfrentamento, que é quando nós somos capazes de discutir o que de fato precisa ser vivido, o que de fato precisa ser feito, mas sem perder a caridade. Quando nós perdemos a caridade com o nosso irmão, por mais que nós estejamos justificados nos nossos posicionamentos, nós já nos distanciamos do Evangelho. Nós já deixamos de ser cristãos. Quando eu falo deixamos de ser cristãos, não é que nós abrimos mão do cristianismo que já está em nós. Não, é que momentaneamente nós podemos perder a postura cristã. Eu erro, eu perco a minha postura cristã. O tempo todo eu preciso me policiar para eu viver esse conselho do amor, da paciência, da caridade, de tudo aquilo que é primo, parente do amor. O amor é o sentimento maior. É ele que conduz o homem bem-aventurado. É ele que faz com que as virtudes floresçam. E depois eu tenho os sentimentos parentes dele, as atitudes que são parentes, que vão constituindo a vida virtuosa. Porque em última instância, minha gente, a nossa salvação depende disso. São Paulo fala naquele hino belíssimo: o amor, o amor, o amor, o amor, e vai exaltando todas as qualidades do amor. E até que ele diz: e se eu não tiver amor, de nada seria. E ele não pode ser teórico. Volto a dizer o que eu estava dizendo no início do programa: é preciso ter uma maturidade emocional para que a gente compreenda esse amor como uma postura, um jeito de ser, que vai passar pelas nossas palavras, que vai passar pelo nosso olhar, que vai passar pelas nossas atitudes. A gente nunca erra quando ama, quando tem paciência, e quando a gente tem uma firmeza nas nossas posturas, mas sem perder a caridade e o respeito. Nós vamos para um rápido intervalo e a gente volta já já com o programa Direção Espiritual.